Misteriosamente, um triângulo se transforma em um quadrado. Parece loucura, mas esse é apenas um truque de ilusão de ótica que utiliza os espelhos. O que você mais gostou daqui? Eu gostei desse negócio aqui e o negócio do prato. O que você tá achando do museu? Assim? Gostei. Você já tinha visto alguma coisa parecida? Não. Você sabe como é que é o nome disso ou não? Não. Ninguém te explicou? Mais ou menos. O que você entendeu? Pode falar tranquilo. Eu entendi... Não sei. Ilusão é o que não falta nesse museu, que está montado em um shopping aqui em Goiânia. Cada canto leva o visitante para um lugar diferente e dá até para se inclinar sem cair ou trocar de tamanho com um passe de mágica. A nossa mente tende a fazer suposições sobre o mundo. Nós não vemos apenas com os nossos olhos, que é o fisiológico, mas também com o nosso cérebro, que é o cognitivo. E nessa busca em ajustar as imagens a partir de um sentido ou de informações pré-adquiridas, então nós podemos ver aquilo que não é real, que não é a verdade. E para mostrar isso na prática, o Museu das Ilusões está aqui com mais de 70 atrações sobre ilusão de ótica. A Júlia nunca tinha interagido com a ilusão de ótica, mas adorou algumas das atrações que viu no museu. Muito legal e divertido, e muito engraçado. Gostei do Poço Infinito. Uhum. E também gostei daquele que quando mexe os bichinhos movimentam. Olhando bem de longe, é possível ver um poço, mas que, na verdade, parece ser infinito o fundo. Mistério que intrigou o cérebro da Marcela. É uma ilusão de ótica, a gente vê uma cor, a gente vê essa coisa, só que essa coisa, na verdade, não é ela mesma. O cérebro que dá uma bugada. São mais de 70 peças que levam os visitantes a terem a impressão de estarem em um outro universo. É muito divertido, porque é um passeio pela ciência, mas que vai divertir com a sua mente. Vai dar muitas vezes um chacoalhão em você para ver se aquilo que você está vendo realmente é aquilo que você está vendo. A ilusão de ótica é realmente muito engraçada. Essa sala que a gente está é conhecida como Sala dos Gigantes. Só que todas as dimensões delas foram calculadas por um matemático conhecido como Albert Ames, que mudou tanto o teto, a parede e todas as dimensões do piso para trazer esse aspecto de gigante e pequeno. Mas com apenas alguns passos, eu e a Ellen trocamos de lugar. E a gigante se torna ela e eu fico como um pequeno ser humano. As peças do museu vão fazendo com que o nosso cérebro monte imagens de uma forma distorcida. E quando se entra na sala de espelhos, é possível se multiplicar. Você entra, você brinca, assim, sente dentro mesmo, Eu gostei, fiz vários vídeos, fotos para postar, mostrar para a galera. Gostei muito. Com ingressos acessíveis e horários flexíveis, o museu é uma opção de lazer familiar e de quem busca uma experiência bem diferente e divertida para esse fim de semana. Os horários, nós estamos aqui de terça a sábado, das 10 da manhã até as 22, com o último horário para entrar às 21, e no domingo, das 12 às 20, com o último horário para entrar às 19.